de R$ 265 mil no quarto para guardar suas lingeries, pijamas e outros acessórios íntimos. A suíte conta com espelhos, cama acetinada e tudo que ela e David precisam na hora da intimidade. E o que será que eles precisam na hora dessa intimidade? Mistério. E se você era fã do dinossauro Barney, vai ficar no mínimo espantado com essa notícia. Atualmente, o ator que dava vida ao personagem trabalha como terapeuta de sexo tântrico. Aos 53 anos de idade, David Joyner vive na Califórnia e cobra cerca de R$ 1.000 por sessão. E essa é pra você que é fã de Castelo Rá-Tim-Bum. Parte do elenco se encontrou para um especial na TV. Vestidos a caráter, a participação dos atores não tem data para ir ao ar, mas promete deixar o clima nostálgico. Então tá aí, legal. E chegou a hora do nosso giro cultural. E hoje, feriadão, aniversário de São Paulo, a dica pra você é assistir o show da Anitta. A cantora vai estar no Vale do Anhangabaú a partir das 11 da noite. E o melhor de tudo, a entrada é gratuita. Você gosta de teatro? Então Simba, o Navegante, é uma boa opção para você curtir com a sua família. A companhia Circo Mínimo traz ao palco do Teatro Sesc Vila Mariana o espetáculo infantil Simba, o Navegante, uma adaptação da história clássica das Mil e Uma Noites, em cartaz a partir de hoje até domingo. Os ingressos custam entre R$ 5 a R$ 17. E quinta-feira é dia de estreia no cinema e para você aproveitar o finalzinho das férias aí da garotada, a dica é Peixonauta. A animação tem produção nacional e dessa vez o peixe detetive vai para a cidade grande para tentar resgatar o Dr. Jardim, que está desaparecido. Porém, ao chegar lá, descobrem que o problema é ainda mais grave. Todos os habitantes do local sumiram também. Será que vamos desaparecer? Claro que não, Marina. Estamos numa missão e até hoje nunca deixamos de solucionar um caso. Tudo anotado, agora é só se divertir. E os amigos do príncipe Harry até tentaram fazer uma despedida de solteiro para ele, mas acho que não vai rolar não. Estava tudo certo para Harry curtir com os amigos em Las Vegas seus últimos dias de solteiro. A noiva até tinha dado passe livre, mas por imprevistos na agenda, a comemoração teve que ser cancelada. Entretanto, o príncipe deve tirar alguns dias de folga e acampar com os amigos. Acampamento? Sei, ou será que era ciúmes da futura princesa? Olha, o Direto da Redação fica por aqui. Um grande beijo para vocês.